Nesse vídeo, eu literalmente desinstalei o Roblox, mano, e, bom, com certeza você deve estar muito confuso, mas seguinte, o que aconteceu é que, galera, se eu por acaso eu pular no Roblox ou eu cair no Roblox, eu vou ter que desinstalar o Roblox por completo, e eu não tô zoando, galera, eu tô falando muito sério com vocês. O desafio de hoje, mano, é um desafio que vai me colocar em um risco muito absurdo, e bem resumidamente, eu vou estar jogando alguns parkours do Roblox, que parkour, pra você que não sabe, necessita do seu pulo, tá bom? Você precisa pular. Só que eu não vou poder pular e nem sequer, galera, cair. Se eu fizer qualquer uma dessas coisas, eu vou ter que desinstalar o Roblox por completo. Cara, esse daqui provavelmente deve ser o desafio mais difícil que eu já fiz no meu canal. E eu tô com muito medo de estar perdendo isso daqui, mano, porque eu não quero estar desinstalando o Roblox, cara. Eu com certeza não quero. Mas antes, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido que você se inscreva no canal e deixe o like aí no vídeo com um dedo mindinho, esse dedo que vocês estão vendo agora. E se você conseguiu, comentar Roblox nos comentários. E a meta de likes pro vídeo de hoje é de 5 mil likes. Então desce a tela do seu celular e deixa o like. E galera, você aí que está vendo esse vídeo, não pule essa parte é muito importante. Eu duvido que vocês consigam fazer esse vídeo ter 1000 comentários. Será que vocês conseguem? Eu tenho que passar dessa parte e chegar até lá no final, cara, bem longe mesmo. Só que tem um porém, eu não posso pular e nem sequer cair. E eu vou ter apenas 3 vidas, tá bom? Se eu perder as 3 vidas, eu vou desinstalar o Roblox. Eu acho justo colocar as 3 vidas porque eu não quero desinstalar o Roblox. Esse jogo do Roblox é um jogo troll. Então eu vou passar aqui, meu Deus do céu, quase que eu caí. Então vou ter que passar com muito cuidado, mano, sem pular e sem cair. Nossa, velho, eu sou muito bom. Eu vou deixar esse cara aqui passar primeiro, velho. Tá, é só passar nessa linha reta. Tudo bem, cara. Eu acho que eu consigo. Mano, o que aconteceu com ele? Ele ficou preso, velho. É o quê? Ah, eu posso passar por baixo, mano. Caraca, velho. Esse jogo é muito troll, cara. Então, finalmente passei aqui, então. E agora, velho? Como é que eu vou passar? Nessa parte, aparentemente, eu tenho que pular, mano. Mas o desafio me impede de pular, mano. Meu Deus, galera. Eu vou ter que perder um coração aqui do jogo pra passar isso daqui, velho. Tá, vamos passar aqui, então. Oxi, que, velho? Era pra esse bloco vermelho fazer eu resetar no jogo, mas ele não tá. Cara, eu não tô entendendo é nada desse parkour, mano. Que parkour troll? Tá, eu tenho que descer aqui embaixo. E agora, Giovanni? Tá, eu tenho que subir aqui. Nossa senhora, eu tô com muita sorte. Ah, velho, nessa parte eu vou ter que pular, galera. Ah, dá pra eu passar pelo lado, velho? Caraca! Esse jogo é muito troll, velho. Meu Deus! Aqui, eu tenho que pisar nos blocos escuros para passar pro outro lado. Mas como o jogo é um jogo troll, eu acho que eu tenho que pisar nos vermelhos. Só que para isso, eu vou ter que pular. Então, galera, eu acabei de perder um coração, velho. Meu Deus. Eu tenho agora apenas um coração, velho. Literalmente um coração, mano. E agora, mano, como é que passa? Me ensina aí, cara. Tá bom, é só eu... Quê? Mano, eu não consigo passar, galera. Eu tô andando igual o Michael Jackson, mano. Tô andando parado. Cara, eu vou tentar bugar aqui, mano. Depois de muito tempo bugando, eu percebi que não dá pra passar essa parte sem pular. Nossa, galera, eu vou ter que perder aqui, então, mais uma vida. Agora, mano, eu tenho apenas uma vida, mano, porque eu basicamente eu pulei dentro do jogo, tá bom? Ah, mano, que isso, cara? Mano, esse jogo do Roblox vai fazer eu literalmente desinstalar o Roblox, mano. Ah, não, véi. E, galera, eu tô muito triste, mano, porque, cara, eu não quero estar desinstalando o Roblox. Ai, mano, eu tô sendo arrastado, véi. Que isso? Não, galera, eu parei aqui bem de boa pra falar com vocês, daí do nada eu comecei a vir pra trás, mano. Mas, seguinte, essa daqui é a parte do vídeo, mano, que eu tenho que refletir com vocês. Cara, eu vou fazer um parkour aqui, galera. Esse daqui é um parkour de inteligência, mano, para medir o meu cérebro. Se eu, por acaso, eu for um cara inteligente, eu vou conseguir passar tudo isso daqui. Mas se, por acaso, eu perder, galera, eu vou desinstalar o Roblox. E, mano, eu, sinceramente, eu não quero desinstalar o Roblox. Aqui no começo, eu tenho que pular, galera, para conseguir passar, mas eu não posso pular, cara, e nem sequer cair, mano. Como assim? Eu tô refletindo, mano. O que que eu vou fazer, cara? Como que eu vou passar isso daqui, velho? Ó, eu vou ver, galera, esse jogador chamado Plays, mano, ele passando, velho. Como é que ele vai passar, cara? Vai lá, mano. Ó, ele literalmente, mano, pulou, mas eu não posso pular. Eu mudei de jogo. Nesse jogo, eu tenho que fazer um parkour pelo mapa, mas eu posso fazer ele sem pular, cara. Eu
não tô zoando, cara, eu tô falando sério. Aqui, por exemplo, é só eu passar bem de boa aqui, galera, com muito cuidado, tá bom? Pra não estar caindo e tal, porque eu não posso estar caindo, velho. Esse daí é o desafio. E o mais legal de tudo é que eu não preciso pular, cara. Esse jogo está literalmente me salvando. Quê? Mano, vocês viram o que aconteceu, cara? Eu acho que o jogo bugou, né, velho? Beleza, cara. Mas, cara, ainda bem que eu encontrei esse jogo, tá bom? Esse jogo literalmente me salvou, tá bom? Ele me salvou de desinstalar o Roblox. Ou será que não, velho? Veremos nos próximos segundos. E, cara, eu tô percebendo que as fases aqui, mano, cada vez mais estão ficando mais difíceis de se passar, né, cara? Eu tô percebendo, mano, que eu tô passando, mano, quase caindo, cara. Simplesmente quase caindo no Void. Nossa senhora, velho, que isso, cara? Nossa. Eu pensei, mano, que eu ia cair no Void, cara. Meu Deus do céu, velho, que medo. Essa lava vai derrubá-lo lentamente. Ah, tô nem aí, cara. Isso é gelo, tenha cuidado. Ué, mano, por quê? Ah, ele fica deslizando, velho. Interessante. Isso daqui é um transportador, tá bom. É só eu tomar cuidado, galera, pra não encostar nesses blocos. Mano, se encostar nesses blocos, eu vou dessa pra melhor. E eu consegui passar desses blocos, mano, super perigosos. Aqui, mano, eu tenho que passar, galera. Nossa, velho. Nem deu tempo de explicar, mano, que eu já passei, né, cara? Mas beleza, mano. Conforme eu tô jogando esse jogo, galera, eu tô aumentando aqui o meu cérebro, tá bom? Eu tô ficando um cara muito mais inteligente do que eu era antigamente, cara. Porque eu estou usando 100% da minha capacidade mental para estar passando isso daqui, mano. Eu vou simplesmente, mano, me tornar um gênio. Aqui, mano, é um lugar que eu, mano. Nossa, velho. Parabéns por chegar à dificuldade amarela. Ah, tô nem aí, cara. Tô nem aí, mano. Tá, eu percebi, galera, que essa dificuldade é bem difícil, né, velho? Igual a própria palavra diz, né, velho? Dificuldade e difícil. Galera, vamos fazer um desafio. Se eu passar esse parkour aqui, mano, essa parte daqui, você tem que deixar o seu like agora. Então vamos lá, galera, bem lentamente, cara. E não me perguntem por que meu nome aqui do Roblox é Free Fire, tá bom? Não me perguntem, cara. Aí, boa, mano, cheguei no final, cara. Então dá like agora, velho. Você tem que deixar o seu like. Não! Meu Deus do céu, galera. Eu perdi o último coração, velho. Então, galera, eu vim aqui nesse jogo do Roblox para fazer uma despedida, cara. Porque realmente, mano, é bem triste isso daí. Tá, eu fui banido do jogo, né, velho? Beleza, cara. Bom, como eu vou ter que desinstalar, galera, o Roblox, mano, eu vim fazer uma pequena despedida, não é mesmo, cara? Então vamos passar aqui, galera, pela direitinha, tá ligado? E já vou adiantando pra vocês, galera. Eu vou estar desinstalando o Roblox e daí eu só vou poder instalar o Roblox de novo daqui 6 horas, tá bom? Eu vou ficar literalmente 6 horas sem jogar Roblox, o que é bem triste, cara, porque eu jogo Roblox direto, né, cara? 6 horas sem jogar Roblox, lá vamos nós. Bom, galera, eu já estou desinstalando o meu Roblox, cara. O Roblox foi desinstalado. Não! Se inscreva no canal e deixe o like aí no vídeo. E agora está aparecendo 2 vídeos na tela para você estar clicando e assistindo. Então seleciona aí qual vídeo você vai estar vendo. E até mais.